Olá pessoal, quem fala é o Max, mais um vídeo aqui do canal para vocês. Antes de eu começar o novo conteúdo, primeiramente agradeço a todos que acompanham o canal, que deixam aqui o seu like e que compartilham os conteúdos. Hoje eu vou apresentar um kit da Mucof, muito pouco conhecido, mas também que é muito útil para quem tem bicicleta ou até motos ou óculos de sol em geral. Esse é um kit da Mucof para limpeza de lentes, viseiras e, no caso também, óculos de sol ou até óculos de ciclismo. Ainda a composição base do modelo da Mucof, ele tem uma composição química biodegradável, na qual não afeta a lente e também, no caso do usuário final, não afeta aos olhos. Isso é claro, depois de seco. Esse daqui seria a composição do produto, na qual você vai poder utilizar a limpeza segura de seu equipamento. Juntamente do kit, como vocês estão visualizando, ele vem essa toalha, para justamente você poder fazer a secagem e limpeza de seu óculos. E também no kit vem uma sacola adicional para que você possa guardar todo tanto o limpador como a toalha, assim você poder transportar para qualquer lugar. Esse produto eu tenho à disposição para vocês aqui na loja. Caso não tenha mais em estoque, eu posso executar um novo pedido à distribuidora oficial. E esse produto envio imediato para vocês ou entrega aqui em São Paulo, capital. Caso tenha interesse, fico à disposição no Facebook, no YouTube e WhatsApp. Max Bike SP, a sua bike shop na internet.